embarque nessa viagem e descubra uma cidade surpreendente. Um lugar cercado de praias e de florestas. Repleto de história, cultura e tradição. Deixe-se levar pelos sons, aromas e as cores de Santos. Um lugar onde o moderno e o antigo estão sempre em harmonia. Fique à vontade para andar por aqui. Santos tem passeios, muitos passeios. Para quem gosta da natureza, para quem ama as coisas do mar, para quem quer descobrir lugares diferentes e experimentar a gastronomia local. Santos vai além das suas praias e espetaculares jardins. A cidade é aventura, é esporte. É a terra do Santos Futebol Clube, onde se formaram os grandes ídolos do nosso futebol. São muitos os museus e suas curiosidades. São gigantescas as áreas de Mata Atlântica e natureza intocada. São de tirar o fôlego as construções históricas. Santos é uma cidade para ser vista do alto, para se conhecer de bike, para relaxar e passear a pé. Cidade dos bondes, das igrejas, do porto e seus navios. Santos é tudo isso e muito mais. Por isso sinta, se encante, aprenda, divirta-se, se apaixone e seja feliz. Santos é tudo de bom.